Boa tarde, galera. Boa tarde, Boituva. Boa tarde, Queda Livre. Belezeira. Nós estamos aqui com um bando de doido, cara, querendo se jogar do avião. Quer ver, ó? E aí, rapaziada? E aí? Show de bola. Minha próxima vítima é o Arthur, cara. E aí, Arthurzão? Beleza, irmão? Como é que você tá? Bom demais. Beleza? Me cagando. Vira um pouquinho aqui, só um pouquinho, ó. Aqui atrás tá escrito, ó. Divirta-se em inglês. Você vai poder ler o que aí. Beleza, cara? Beleza. Então faça isso. Vem comigo aqui, ó. Vem mostrar o que você aprendeu aqui, ó. Deita aqui com os dois pescoços pra lá. E o... Vamos lá. Eu vou falando o que tem pra fazer e você vai fazendo, beleza? Beleza. Pés juntos embaixo do avião. Mãos de equipa. Junto o joelho lá. Mãos. É o seguinte, na hora de subir, cuidado não bater a cabeça ali na porta. Me espera ali na frente que eu te oriento o que você tem que fazer. Beleza. Dá um oba aí. Falou! Pé junto. Valeu demais. É isso aí, da hora, garoto. Cara. Melhor coisa que eu fiz nos últimos tempos. Isso que é a melhor coisa pra fazer na vida. Segunda. De roupa. É isso. Valeu. Aí. Turzão, recomendo isso aqui pra alguém, cara? Cara, recomendo pra todo mundo. Vem aí, gente. É isso aí. É animal. Puta, cara, gente boa, merece, tem que vir pra cá. Vamos tirar a bunda do sofá aí, ó, e vir fazer igual a rapaziada, gente boa aí, ó. Vem aí, vamos lá. Nessa. Valeu, Turzão. Valeu. Deixa eu soltar você.